Começando agora mais um Travinha Entrevista. E hoje estamos aqui no estádio Passo da Areia, casa do Esporte Clube São José, o mais simpático clube de futebol do Rio Grande do Sul. Mas não vamos falar do futebol que todos nós conhecemos, vamos falar de futebol americano. Está aqui ao meu lado Junior Coleman, que é diretor de marketing e head coach da equipe do São José Bulls. Vai conversar conosco sobre o futebol americano em si. Tudo bem, Júnior? Tudo ótimo. Bom, Júnior, como é que surgiu, antes de mais nada, antes de falarmos dessa parceria que vocês têm agora com o Esporte Clube São José, como surgiu o Porto Alegre Bulls? Então, o Porto Alegre Bulls é uma equipe que está aí jogando futebol americano desde 2007, né? Na modalidade No Pads, né? Ela é proveniente de uma outra equipe de Porto Alegre. Primeiro nome do Porto Alegre Bulls era Porto Alegre Predadores, então a gente teve um posicionamento, reposicionamento estratégico aí em relação a cores e marca para tentar deixar um pouco mais popular, e vem dando certo. Então a gente vem jogando futebol americano desde 2007, pouco em 2010, 2011 a gente entrou para a modalidade Full Pads, disputando o torneio Touchdown. E o que vem ser a modalidade Full Pad? Modalidade Full Pad é aquela onde tem todos os equipamentos. Capacete, shoulder pad, calça de proteção. Não é essencial, mas sim o capacete, shoulder pad é. Então se denomina full pad as equipes que jogam com equipamento completo. Recentemente vocês firmaram essa parceria com o Esporte Clube São José, né? Como é que foram as tratativas com o pessoal aqui do clube? Então, a gente já vem de longa data já que a gente vem tentando manter contato com o Esporte Clube São José, né? Então, eles acreditaram no projeto Porto Alegre Bulls, abriram as portas para o futebol americano em Porto Alegre, e a gente está muito feliz com essa parceria. Espero que ela dure aí por 100 anos, por mais 100 anos. Quando daqui a gente tiver 200 anos, a gente vai estar aí 100 anos com eles. Que legal. E como é que é o convívio com o pessoal, a comissão técnica, toda a diretoria aqui do clube? Então, a diretoria do clube todo mundo é amigo, primeiro de tudo. A gente trabalha junto porque gosta, a gente é amigo. Então é a melhor possível, né? A gente frequenta uma casa do outro, um conhece a família do outro, é bem um esporte familiar e é o que reflete Porto Alegre Bulls. Bom, com essa parceria com o Esporte Clube São José, creio que vieram algumas vantagens para vocês, né? O que vocês têm à disposição que vocês não tinham até o momento em que vocês treinavam em outros locais? Então, começa pelo campo de treinamento. Hoje em dia a gente não tem campos para jogo da medida oficial, muito menos para treino. A gente tem esse belo estádio aqui que é o Passo da Areia, né, para a gente poder desempenhar todo o nosso treino, toda a nossa técnica, né, para chegar na hora dos jogos conseguir ter um resultado favorável, né? Então a gente tem esse gramado aqui, a gente tem a academia, tem o apoio do Esporte Clube São José, que vem nos acolhendo dessa maneira, né? Então a gente tem chegou num level de treinamento bem elevado das outras equipes. Ou seja, a gente chega aqui, tem o gramado sintético, tem o vestiário para tomar banho. Isso já é uma grande vantagem perto do que era antigamente. A gente chegava num gramado onde não tinha vestiário, você tinha que se vestir na arquibancada e ir embora sem tomar banho. É um campo todo furado, cheio de formigueiro, enfim, era bem, bem difícil mesmo a essa época aí, que não é tão distante, que ainda esse ano a gente treinava desse jeito. Então a gente tem toda essa infraestrutura aqui para que a gente possa melhorar nosso jogo. Júnior, existe a possibilidade de o São José Bulls agora mandar os seus jogos aqui no estádio Passo da Areia? Olha, e tudo é questão de conversa, né? Mas pela grama sintética eu acho meio improvável, né? A gente tem que pintar o campo inteiro. Tem que ser conforme a regra da IFAF, né, que é a Federação Internacional de Futebol Americano. Então, eu acho que seria bem difícil pelo gramado ser sintético. Vocês mandam os jogos no complexo esportivo da PUC, né? Da PUC, exatamente. Hoje a PUC é a casa do Bulls, né, para mandar jogos. É uma excelente estrutura, eu arrisco a dizer aí que é a melhor do país. Né, os times que vêm aqui jogar sempre comentam que são muito bem recebidos e elogiam bastante essa estrutura. Quais são os planos do São José Bulls agora? Então, a gente vem traçando um plano de 5 anos, né? E a gente vem cumprindo esse plano. Nosso primeiro ano era entrar numa grande competição, no primeiro ano Full Pads, a gente conseguiu entrar no torneio Touchdown, que é a maior competição de futebol americano do Brasil, é a mais organizada, enfim. No segundo ano a gente conseguiu aí melhorar nossa questão de mando de campo, né? Recebendo bem nossos adversários e fomentando o esporte para o estado. A gente não joga na PUC só porque é bonito, mas sim para que as famílias vão em um lugar agradável e possam passar sua tarde de domingo ou a tarde de sábado lá assistindo futebol americano. Terceiro passo é se filiar a um clube de futebol para que a gente tenha mais visibilidade e também consiga melhorar o nosso treinamento
E isso, o São José, a gente é muito grato a eles pelo acolhimento, né? A gente vai agradecer eternamente por essa parceria. E agora a gente vai começar a trabalhar mais a questão tática e técnica. A gente pretende trazer jogadores americanos, head coach americano, enfim, para que a gente consiga ter essa clínica durante alguns anos para melhorar o desempenho do futebol americano do Bulls. Tu acreditas que atrelado aos clubes de futebol, o futebol americano terá futuro no Brasil? Acredito que sim. Hoje a gente tem alguns clubes aí que já de longa data tem parceria, como o Corinthians Steamrollers. É um dos maiores do país, tem uma estrutura invejável. O presidente lá, o Trigo, ele faz um bom trabalho em relação a isso aí. Temos o Flamengo FA, a Lusa Rinos, Botafogo Reptiles. Enfim, temos o Curitiba Crocodiles, que é um time muito forte também. Então a gente tem um histórico de sucesso com equipes que se filiam a equipes de futebol. E a gente quer seguir esse caminho. Júnior, para terminar, deixa uma mensagem a todos que estão curtindo o Travin Esportes. E a todos que amam o futebol americano, que são admiradores do futebol americano e que queiram praticar esse esporte aqui no Brasil. Então, pessoal, a mensagem que eu tenho para deixar aí é: não desistam de um sonho que vocês têm. O futebol americano hoje é um esporte que ele não é tão fomentado quanto a gente gostaria, mas a gente sabe aí que com todas as ações aí que os times fazem, esse esporte vai crescer. Você quer jogar futebol americano? Porto Alegre Bulls está aqui. Nossos treinos são aos domingos aqui no estádio Passo da Areia, a partir das 9 horas. Apareçam, assistam, conversem com a gente e tenho certeza que depois que entrarem nesse esporte nunca mais vão sair. Júnior Coleman, diretor de marketing e head coach da equipe do São José Bulls. Parabéns, muito obrigado pela entrevista e sucesso para a equipe. Muito obrigado. Lembrando que o Travin Entrevista fica à disposição no site do Travin Esportes e você pode curtir a fanpage do Travinha Esportes acessando facebook.com/travinhaesp. Você também pode acessar e assinar o canal do Travinha Esportes no YouTube, tá certo? Travinha Entrevista volta numa próxima oportunidade. Até lá!